as máscaras brancas. Era uma forma de as pessoas olharem para nós como um todo. Estávamos muito nervosos e era também muito aquela expectativa de saber a reação. Eu gostei do número todo, acho que foi dos melhores números que já passaram por este programa. Vocês realmente não mostram a cara, mas mostram um grande talento. Eu estou satisfeitíssimo, acho que continuam originais. Os meus dois pontos vão para o Subtracting. Olhávamos uns para os outros, tipo, fomos nós. Estares num programa de talento, numa final, isso para nós é assim, género, já um feito enorme.